Por cerca de 10 mil anos, sobre a maioria dos povos do nosso planeta, tem atuado de acordo com o que eu chamo estruturas de dominação estruturas nas quais algumas pessoas afirmam ser superiores e ter o direito de controlar outros, porque elas sabem o que é melhor. Algumas dessas pessoas se intitulam reis, outras se intitulam czar ou imperador. Mas, independente de como elas se intitulam, é muito importante para que essas estruturas se mantenham no poder que o povo seja educado para ser obediente a eles. Então, como é que você educa um povo para ser submisso e obediente? Bem, você precisa lhes ensinar uma língua na qual eles se desconectam dos seus próprios poderes e permitir que as autoridades os guiem em relação a como eles foram feitos para viver. Isso requer uma linguagem estática, que descreve o que as pessoas são, se elas são boas, ruins, certas ou erradas, normais ou anormais. Então, para manter as estruturas de dominação, um componente central é educar as pessoas com uma linguagem estática, que usa o verbo ser de modo que condene as pessoas pelos seus comportamentos, suas aparências, sua inteligência e além dessa linguagem, que eu chamo de linguagem de dominação. Também é importante ensinar a pessoa uma justiça retributiva. A justiça retributiva basicamente implica que, se você for julgado como ruim pelas autoridades, você merece sofrer, ser punido. Se você for julgado positivamente pelas autoridades, é bom, então merece ser recompensado. Eu penso que essa combinação de ensinar as pessoas a pensar dessa forma estática. Em termos de bom, mal, certo, errado, normal, anormal, apropriado, inapropriado, mentalmente normal, mentalmente doente, essa maneira de pensar combinada com a justiça retributiva, baseada em punição ou recompensa, eu acredito que isso está no coração da violência no nosso planeta.